Uma etnia que até hoje não teve direito à sua pátria. O Patronato do Idoso de Antonina foi a casa que abraçou os aspectos da comunidade cigana no Brasil e no mundo na tarde desta sexta-feira. Os ciganos, eles passaram por vários locais do mundo. E em cada local, em cada país, a dança foi se formatando de uma maneira diferente, tá? Mas é uma das manifestações mais importantes, né? Mas eu diria uma das mais ricas dentro da cultura do povo Roma, né? E a porta de entrada para conhecer mais sobre esse povo nômade, também conhecido por Roma, que tem as suas origens lá no subcontinente indiano, são as danças ciganas que a Michelle domina no ritmo e na melodia. O que eu estou trabalhando com eles, eu dei um foco nas chamadas rumbas brasileiras, que são essas danças ciganas que têm bastante influência, né, dos ciganos ibéricos, né, Espanha, Portugal. A gente vai ver também um pouquinho do elemento leque, né, que simboliza o elemento ar também dentro da dança cigana. E para finalizar, a gente vai trabalhar as danças circulares ciganas, que são bem importantes ali na região dos Balcãs. Quem experimentou pela primeira vez garante que os principais movimentos das danças ciganas não são assim tão difíceis. Será? Só provando para saber. Não sei porque a gente já faz muita atividade física. Para mim não é, porque eu gosto de dançar, né, então não. Para mim não foi, né? Mas bem bom. A gente se solta bastante e é bem gostoso. A gente só não está vendo ainda as mãos, né? Mas... nem pode.